fui desafiado pelo Fu a equilibrar um ovo na raquete. Desafio cumprido. Não tem nada colado. Oi, aqui vai o cumprimento do meu desafio. Consigo sim, viu, Matheus? Terceira tentativa do desafio. Gente, eu cumpri meu desafio, quarta tentativa. Peraí, que era um pouquinho. Eu achei que era bem fácil, mas tá difícil. Peraí. Opa, acho que agora vai dar, hein? Olá, Cris. É, você me tirou como amiga secreta, propôs o desafio de fazer 10 smashes. Então vamos começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oi, pessoal. Sou o Gabriel. Fui desafiado pela Clarice a reduzir a mobilidade do meu braço. Coloquei uma bolsa que tem 1,5 kg, eu acho. E rebater o objeto 20 vezes contra a parede. Só que eu não encontrei a minha bolinha de tênis. Então não vai ter o impacto para voltar na parede com uma meia. Então eu vou só rebater ela aqui. Tentar não sair muito do lugar, né? Vamos ver se vai dar certo. Oi, eu recebi um desafio do meu amigo secreto, que é de acertar o volante 3 vezes dentro de um copo. Aí, coloquei assim, o copo na poltrona e os volantes. Vamos ver como é que dá. Oi, eu sou a Lia, fui desafiada pela Stephanie a rebater 15 vezes a peteca sem deixar cair. Olá, vou aqui fazer o desafio. Como não tenho peteca, vou fazer com essa bolinha de papel com durex mesmo. Meu desafio é rebater enquanto eu deito no chão e levanto enquanto eu vou rebatendo. Calma aí, chegou a pizza. Olá, né? Chegou a pizza. Não podia deixar lá, né? Pô, quarentena tá difícil, né?
Segura. Será que é o outfit que tá atrapalhando as coisas? Então vamos mudar isso aqui. Agora sim, jogador de badminton. Só bola. Agora vai. Virei um monge. Monge é calmo, não é? Para de dançar, Cauã. Quase escorreguei ali, mas consegui, eu consegui, de certa forma foi, o negócio bateu ali, ricocheteou, mas consegui. Aí. E o meu desafio, ele é bem simples, pra falar a verdade, de princípio, eu não sei se você tem raquete ou não, você pode usar uma frigideira, uma panela, não sei, ou a mesma raquete, uma máscara ou algum pano pra cobrir o seu olho. E pode fazer, ou você tem uma peteca, ou pode fazer. Esse aqui eu peguei, fiz uma aqui bem rápida, só pra demonstrar mesmo. Né? Então, ó, a minha raquete já está aqui. Eu, como estou sem volante, fiz uma bolinha com papel e já preparei o meu desafio que está aqui. Eu vou só virar a minha câmera para mostrar para vocês como já tá tudo aqui feito, certo? Olha só, vejam aqui. Estamos aqui com a cadeira e o copo, certo? Muito bem. Como então foi proposto pelo desafio, vou me distanciar 3 passos para trás da cadeira. Vocês não vão conseguir me ver porque eu tô sozinho, eu não consigo fazer tudo ao mesmo tempo. Mas estou aqui, olha aqui minha mãozinha, meu copinho aqui, olha. Vazio. Nada dentro, ele está aqui, certo? Vou dar 3 passos, 1, 2, 3. E com a raquete, vou tentar acertar o copinho. Vamos ver se eu consigo colocar a bolinha de papel lá dentro. Caraca! Foi de primeira, vocês viram só? Olha aqui, a bolinha está aqui dentro. Conseguem ver? Show, valeu, deu certo, consegui, até mais, tchau! Oi, amigo secreto, como eu estou começando no badminton, eu não consigo transferir, mas eu consigo equilibrar. Aos pouquinhos, eu irei transferir, consegui! Deixa eu ver. Oi, Eliane. Vou pagar a prenda da... Fauna! Vai. Tive que substituir. Acho que o desafio da gatinha vai ser junto com o desafio do cachorro, viu? No caso da cachorra. E eu tô tentando substituir a varanda pelo lugar que tinha o pé direito mais alto pro desafio do saque. Você pode ver, o desafio está bastante intenso. Espera, Fauna! Olha que loucura! Gostei desse desafio! Para de gravar. Agora sentada.
agora em pé. Aham. Eliana, desafio bola surpresa. Oi, Fê, tudo bem? Cutix, foi você que pegou. Amei o seu desafio. E amei seus cachorros também, só pra lembrar. Então, eu já tô aqui com o meu balde e com o meu volante barra meia. Então, vamos lá. Vamos pro desafio. Ufa, não tô tão mal assim. Beijo, obrigada. Então, o desafio, na verdade, eu vou mostrar aqui pra vocês. Ela pediu pra fazer com uma raquete uma peteca, mas como alternativa eu vou usar uma bolinha de meia, óbvio, né? Como peteca e uma frigideira com uma raquete. Bom, então é isso. Eu vou treinar aqui meu saque, que é o desafio que a Nai passou aqui pra mim. Então tá vendo aqui, tem a cadeira, em cima, só ver, as duas cadeiras tem um cabo de vassoura, justamente para fazer uma simulação de uma rede. E aí tem os baldes, onde o meu objetivo é acertar dentro dos baldes. Eu tenho 10 tentativas, segundo ela, para fazer o meu desafio. Tomara que dê certo. Bora lá? Isso aí, umas 15 tentativas e achei bem difícil porque eu só acertei 3 vezes. Mas eu adorei tanto que eu vou continuar aqui brincando e eu vou agradecer por esse dia de desafio. Muito obrigado, valeu gente, tchau tchau. Olá pessoal, eu recebi o desafio de acertar a peteca em alguns potes espalhados no chão, porém utilizando o meu braço não dominante. E o pote mais próximo tinha a distância de 88 centímetros do jogador, o segundo tinha a distância dobrada e o último pote com triplo de distância, ou seja, mais de 2 metros e 60 centímetros do jogador. Então vamos ver se eu consegui realizar esse desafio. Thank you.